Rainbow! Aqui também aqui. É. Mano, tamo estourando no Rainbow Six. Agora, a última partida a gente ganhou de humilhação, né, velho? Essa é a real. Foi. Se você quiser assistir essa partida aí, tá aí na descrição ou nas annotations, não sei onde é que eu vou colocar. Mas. Qual lugar? Vamos que vamos! Stereo Online! O vídeo já começa com vamos que vamos, vai segurando, otário! Stereo Online! Ó, a gente voltou com o mesmo time, mano. É com o Lakitu Guy, com o Raiden. Ih, ganhamos! Nossa, melhor equipe! Ganhamos! Best equipe! Best. A gente afunda o time agora, tá ligado? Não, mas aqui eu tô de Hot Wheels, irmão. Hot Wheels ninguém me segura. Ninguém me segura de Hot Wheels. Mano, vou fazer um kill de Hot Wheels. Vou pular o carrinho na cabeça de algum otário. Pra você que tá acompanhando esse vídeo aí no canal do Fatality, agora vai ter vídeo também no Patoff, no canal do Serapa, vai ter vídeo em tudo quanto é lugar, porque o jogo tá sensacional e a gente vai fazer vídeo pra caramba aqui. Vídeo pra já caralho. Tá embaixo? Já achou? Mano, tá lá embaixo, tá no terra e tem um cara lá dando cover pela escada, tem que tomar cuidado. Mano... O bagulho é doido mesmo. Tá moscando, velho. Tá na garagem, ó. Os caras de trocar ideia tá na garagem. E ó, seguinte, deixa eu ver se o time do bom... Acho que dá pra ganhar, velho. Nosso time é... Olha, mano, o maluco já fez 100 pontos só de carrinho, velho. Vai segurando. Mano, parece o Stereo Online. Não, ele matou alguém. Ele matou alguém de carrinho. Ele pulou na cabeça do maluco e matou, velho. Não é possível. Caramba, ah, eu tô de termite. Eu vou explodir a garagem. Eu só não sei chegar na garagem, mas eu vou explodir a garagem. Nossa, mas já que chegou quebrando tudo, mano. Os caras chegam na porrada. Eles tão nem aí, velho. Eu vou por cima pra tentar... Eu tô embaixo aqui, explodi na garagem, velho. Os caras vão entrar em choque a hora que essa porra explodir aqui. Prestando atenção. Também tô... Muita calma nessa hora. Aqui não tem brincadeira não, parceiro. Aqui o bagulho é sério, aqui é... Operações especiais, já... Ah, o cara colocou a barricada ali. Na hora que ia matar ele, que vacilo! Opa, cheguei morrendo. Cheguei morrendo, vai segurando. Ah! Que bosta! Tô aqui no canto, mano. Você tá vivo ainda? Eu morri. Eu não sei nem da onde eu morri, velho. O maluco mandou bala em mim, eu não faço ideia de onde veio. Que é esse cara... Mano, eu tô quase morrendo, eu tô tentando estancar o sangue. Ah, aqui. Mano. Ah, vencemos, ou não? Não, ganhamos! Como que a gente ganhou? Que isso, velho? O maluco não morre, o maluco importa. Explodiu o bagulho ali, ó. Olha isso! No canto, mano. Todo ensanguentado ali. Todo necessitando de atendimentos médicos. Agora eu tô de pulse. Agora o bagulho vai ser louco. Ah. Eu vou colocar C4, mano. Mano, meu personagem tá travado, velho. O que eu comprei, eu só posso te recruta. Ah, que já tem alguém com cara. Ah, saquei. É por isso que a gente não tava conseguindo. Acho que já tinha os negros com... então... Mano, olha o nosso time, velho. A gente tá com o Tachanka. Tachanka, olha o Tachanka. E o Pulse. E dois recrutas. Dois estagiários. Bota o estagiário pra morrer. Stereo Online não é estagiário, filhão. Vai segurando. Ô, canal do Muse, perguntaram seu canal aí no chat ali. É Serafa... Como é que é, Serafa? Canal do Serafa. Canal do Serafa. Mano, a gente... Cadê a bomba? Ah, tá no andar de cima, viado. Eu tô lá na garagem moscando. Matando um ratinho aqui, ó. Segura esse tiro aí no drone, viado. Explodiu ali, velho. Tá. Pra você que tá curtindo esse vídeo, o canal do Serafa, com meu mano Patoff, yo! Mais gameplay, mais loucura. Loucura aqui, Champson. Loucura. Eu não sei onde ficar, Serafa, eu não sei onde ficar, velho. Eu tô desesperado aqui. Eu também não sei onde é que ficar, e eu tenho que ficar atrás das paredes porque eu sou... Pera, eu vou pegar a câmera e vou marcar os caras, que é isso que eu faço de melhor nessa bagaça aqui. Opa. Viu a movimentação ali? Porta principal aí da casa, hein? Porta grande aí da casa, da sala de estar. Chegaram -se pra pela garagem, velho? Que loucura. Não, chegaram não. Estão na garagem não. Ó, por fora. Marquei um cara aí, ó. Marquei um cara ali, ó. Marquei outro ali, ó. Aqui na garagem não tem ninguém.
Eles estão pela porta principal. Os três pela porta principal aí do bagulho, mano. Atrás do Evizen. Evizen, atrás de você, velho. Ó, um pela portinha, pela janela aí do Hyde. Em cima de você eles estão, ô Serafa. Beleza. Eu vou quebrar isso daqui. Ah, deitei uma e morri, velho. Um subiu a escada. Matei o cara da porta principal, mas veio um pela escada, mano. Matei um ali nas costas. Pô, não contou minha kill, velho. Não tô entendendo. O jogo não tá gostando de mim mesmo. Filha da puta, o cara da escada, eu não vi ele. Devia ter trocado de câmera, não teria dado esse vacilo. Ah, moleque. Vai segurando. Stereo online. Pô, mas por que a kill não contou pra mim, velho? Só Deus na causa mesmo, viu? Boa, garoto. Ah, moleque. Matei dois ali, eu saí... Vai segurando, velho. Vai segurando. Tá maluco. Vou até mandar um aqui, ó. Acessa lá. O legal do Serafa, vem que vem. Mano, eu queria muito aprender a mudar de skin. Vem que vem, filhão. Stereo online. Stereo é um easter egg nosso agora. Partiu, velho. Nossa, tu tá me tirando. O bagulho tá easy. Ah, moleque. Tá Glass easy. De novo. Mano, agora a gente vai pra cima dos caras loucamente. Hot Wheels. Hot Wheels. 2-0. Vem que vem. Flowers Victor, se pá. Cadê meu G27 pra dirigir meu Hot Wheels aqui, velho? Mano. Um dos brothers do nosso time saiu, velho. Como assim? Não, o Lakite, velho. Não, Lakite, saudades Lakite. Fudeu, agora fudeu. Ih, já me acharam, eu acho. Por que ficou tudo... Ai, bem... porra, tá com jammer. Puta, fudeu. Tá no andar de cima, hein, o time. Não deve falar pros caras. Ih, não, é Y. Andar de cima. Tô vendo a câmera do Evzen. Como é que é o nome do negócio que tá lá em cima? É o jammer. Ixi. Tá, mano, ó, vamos fazer o seguinte. Como a gente tá com um a menos, a gente vai ter que apelar. Eu vou subir na casinha aqui da árvore. Vou matar uns otários aqui, ó. Subir aqui também. Mas na verdade eu vou subir. Tá estourando o tiro aqui na gente. Olha. Vi um cara já ali, mas ele não quer botar a cara. Tô sofrendo aqui, velho. Alguém mandou um carrinho lá dentro que eu tô vendo. Aí, pô, entrou um brother no time aí, ó. Ah, garoto, já tamo sambando já nos caras, parceiro. Ó, tem um cara ali, ó. Marquei um cara no Z ali, ó, no amarelo ali. Eita! Carai, caí do bagulho, mano. Quase morri. Achamos o objetivo. Boa, garoto. Como é que eu entro agora? Eita! Entramos. Fui spotado, meu Deus do céu. Caralho, bagulho tá... Tem um cara ali que eu tô ligado, hein. Nossa, morreu um do nosso time aqui. Vai segurando! Não. Vai segurando, Star Online! Tá me tirando, viado. Só? Tame. Ó! Oh! Eita, me segura, parceiro. Aí sim. 0 Flowers Victory, galera. Ah, se você curtiu tá bonito. Esse vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal. Tamo junto! Se inscreva no canal do Patoff também, que tá aí na descrição. E é nóis. Eu não tô falando nada. O Serafa tá finalizando o vídeo por mim. E o mesmo vídeo vai estar lá, só que a visão dele lá no canal dele. Beijo, fui! Nóis!